Bom, vocês, como meus inscritos, devem estar se perguntando por que eu estou gravando vídeo tarde. Geralmente eu gravo meio-dia ou 10 horas. Bem, a verdade é que o. Bem, aconteceu alguns imprevistos aqui pessoais e eu tive que gravar o vídeo mais tarde. Bem, estamos aqui para reagir a mesozoico de mesozoico zoado, dinossauro submerso. É o dos antigos, essa. Eita, porra. É, não é muito diferente dos episódios antigos. Dos novos, quer dizer. Para parado. Quem diria que acabaríamos assim tomando canja? Ai, e quanto custa? Oxente, 5 ouriços do mar. Ouriços do mar? Quer dizer que vamos ter que ir. É isso mesmo, quebra da peste. Ei, parece que meu submarino vermelho e você busca os ouriços. Legal esse submarino, né? É, eu sempre uso ele para resgates. Você consertou aquela janela que eu quebrei sem querer? Não, não deu tempo. Eita, vamos reagir mais um. Ah, outra. Ai, gente, eu tenho um aviso importante aqui. Se vocês escutarem um barulho de
Esse barulho é porque estão cortando o mato do meu quintal. Quando acabar ali, eu aviso pra vocês. Outra coisa, vai ter vídeos falando sobre os melhores filmes, na minha opinião. Vamos começar. Pronto, gente, desculpa, é que deu uma bugada aqui. Vamos lá, Matrix. Tá, aqui estão o Tracy, o Tapi Tupi, o resto da galera aí, o Pioso e etc, etc. Tá frio, um bumerangue. Você é burro, cara. Não, mas aí foi meio burrice o que ele fez, né? Oh, wait, eu esqueci. Que ladrão de uma figa! Não dá mais. Preciso pegar esse larápio de uma vez por todas. E aí, delegado? Um cara de concha do Robin Crono nos roubou pela 80ª vez. Você ainda está aqui? Por que não foi atrás dele? Bom, será que é porque todas as vezes eu não consegui pegá-lo? Isso porque você é um imprestável. Fiquei triste. Quem te perguntou? Caraca! Seriamente em te exonerar, sabia? Que isso? Você sabe, é um tipo de missão impossível pegar ele. Daí, tive uma ideia. Existe uma chance de você se redimir. Já sei! Eu servi do disca pra pegar o Robin Crono. Uma vara de pesca, feita um minhoca. Eu só... Mas eu posso ser comido por ele. Cala a boca, não é nada disso. Ainda bem, minha mãe me mata se eu morrer. Eu mereço. Presta atenção, o que você me disse agora há pouco? Minha mãe me mataria? Não, antes. Bem antes. Aqui era uma missão impossível pegar o Robin Crono? Isso, pois você vai em uma missão como espião dentro da gruta dele e... Tá louco, a caverna dele é toda protegida! Isso não é problema meu. Você vai até ele e vai surpreendê-lo em flagrante. Se fizer isso, não será exonerado. Ah, tá certo. Eu vou ser tipo o Tom Cruise. Quando eu começo, cara de... Cara de quê? De um asmossauro lindo e esbelto. Aff, começa hoje à noite. Leva ele. Eu vou cair. Eu esqueci que eu sabia nadar. Que? Pronto. Agora tenho que entrar aqui. E agora? O quê? Tô entalado. Isso é fácil de resolver. Não sou um idiota. Pelo menos não tô mais entalado. Vamos ver o que tem mais. Isso é fácil. E essa tá, não é. Poxa vida! Um túnel com aconchoado. O Robin Crono deve estar aqui dentro. Não! Tem algo errado com esse túnel. Ele enxota invasores. Hã? Quem está aí? Robin Crono! Caraca, eu não sabia que o Robin Crono era um túnel. Polícia Marítima, te surpreendi em flagrante, seu cara de coxa. Ah, tá. Me surpreendeu com o quê, senhor policial? Com a comida roubada. Ela está... Cadê? Levei para os pobres e necessitados, como tá sempre faço. Que maravilha. Mais uma comida trazida por aquele cronossauro de chapéu. O que é isso, Pinhoso? O que é isso aqui, Pinhoso?
O que é isso aqui, Pinhoso? Oi? Dessa vez eu não me dei mal. Essas coisas só acontecem comigo. Não importa, te surpreendi, não adianta negar, seu cara de coxa. É, surpreendeu mesmo. Mas funciona que nem nos filmes. O que disse? Eu não entendi o que você tá falando. Acho que isso tá te atrapalhando, né? Pronto, pode falar. Nossa, que escuridão é essa? Quem apagou a luz? Pronto, agora dá pra ver. Ué, como é que eu fiz isso? Quer saber? Já surpreendi ele. Eu vou embora. Bagu, você voltou? Como foi? Eu fiz o que você pediu, delegado Ness. Prendeu ele? Não, só o surpreendi em flagrante. Na verdade, nem sei do que, mas eu surpreendi ele. Você não prendeu? Mas você disse que era só pra surpreendê-lo em flagrante. Não disse nada de prender ele. Peraí. Eita, delegado cara de coxa, viu? É isso, gente. Deixe um like, se inscreva no canal e ative o sininho. E hoje tem os shorts. Muito obrigado. Tchau, tchau.